I have a thing for darkness, but you can see with your mind. Even when I have my doubts, you say your love isn't blind. So I can give you shelter, but am I a part of your goals? Maybe none of it matters, 'cause I don't want to let go. I never meant to break a promise, I never meant to run away. Galerinha do canal Vale Viajar, mais uma vez aqui, Leonardo Vale. As japinhas que estão rindo de mim. Leonardo Vale do canal Vale Viajar. Pra você que não me conhece, tá caindo aqui de paraquedas. Tem mais vídeos aí pra trás se você não viu. Nesse momento eu tô na Islândia. Hoje não tá tão frio. Eu tive que cortar o vídeo ao meio porque senão ia ficar muito longo. E não dá pra fazer vídeos de mais do que 10 minutos porque, infelizmente, eu percebi que as pessoas não veem os mais de 10 minutos e consigo entender, claro, também não veria. Depois da última cascada, chegamos aqui nos Kodafoss, eu acho que se chama assim, eu vou escrever o nome da tela. Tudo que tem foz no meio são como se fossem cataratas ou caídas de água. Vou tentar voar com drone, não sei. E depois daqui a gente vai para uma aeronave que caiu há muitos anos aqui na Islândia. E vou deixar também na descrição. Tá aqui na minha frente, é linda, é monumental. A gente passou por um vulcão agora, só que o vulcão não tá em atividade. Há 3 ou 4 anos atrás ele entrou em atividade e deu problema em todo o espaço aéreo da Europa. Where you move, make me blind. You will always be there. There's no doubt in my mind. You will always be there. Heading out to see ya. And leave the rest behind. Oh, oh, cause you will always be there. Oh, oh, cause you will always be the one to hold me. You will always be the one who knows me. You will always be, come on, let me close. Bom, a gente parou aqui pra comer um pouco. Tava com fome, porque a gente tem que ir para o local onde tem a tal da aeronave que caiu há uns anos atrás. É uma aeronave que ficou no tempo, a gente vai ver isso. Meu amigo também estava comendo, ainda não apresentei vocês. Esse é o Urs, ele não fala português. Então, depois de lá do avião onde está o tal do avião estacionado, né? A gente vai pro hotel. Finalmente, estou cansadíssimo. Simbora. Yeah, you make me feel like I can run on water. I'm picking up the speed. Oh, oh, cause you will always be there. Oh, oh, cause you will always be the one to hold me. You will always be the one who knows me. You will always be, come on, let me closer to your heart. Chega ali no estacionamento, que depois da última cascata que a gente teve, dá uns 15 minutos ainda de carro, e depois tem um estacionamento que não está identificado. Depois desse estacionamento você tem que andar acho que uns 2 km. É longe pra caramba. Eu já estou andando tem uns 20 minutos. O Airplane Wreck, conhecido também como DC-3 ou simplesmente Dakota, da Marinha Norte-Americana, que caiu em novembro de 1973. A data não é muito bem informada, dizem que foi entre os dias 21 ao 24. Não houve uma guerra ou qualquer tipo de confronto, mas a causa da guerra até hoje não é muito bem conhecida. Há relatos que a aeronave não tinha muito combustível, e outras pelas fortes nevascas que às vezes acontecem na região.
levando assim o Dakota a fazer um pouso de emergência. Mas, felizmente, todos os 7 tripulantes sobreviveram. Pessoal, e depois de 40 minutos andando, já tá chegando aqui no estacionamento. Ou seja, foram 40 minutos para ir e 40 minutos para voltar. E olha que eu. E olha que eu ando bem rápido, hein? Mas mesmo assim, vale a pena. Se vocês passarem por aqui, reservem uma hora e meia no mínimo para esse programa e exposição. Bom, agora eu tô indo pro carro, que a gente vai finalmente pro hotel. É uma coisa bem engraçada, é que aqui o sol parece que não se põe. Agora são 6:30, o sol se põe às 10 da noite, nessa época do ano, mas ele não sai do lugar. Se fosse tipo no Rio ou na Suíça, mesmo tem aí, quando você vê ele já perto da montanha, ele já, em 10 minutos ele tá lá embaixo. Mas não, tá ali firme e forte, no mesmo lugar, desde a hora que eu comecei a caminhada voltando, 40 minutos. Bora pro hotel que eu já tô morrendo e morrendo de fome. Bom, galera, conseguimos chegar aqui no hotel a tempo. A maioria das recepções aqui dos hotéis na Islândia, não grandes hotéis, mas a maioria, como esse, por exemplo, que é um hotel pequeno, que costumam ser os mais baratos, mas pelo que eu percebi no booking.com, a maioria dos hotéis fecham a recepção às 8 da noite. Então, assim, a gente teve que chegar aqui antes das 8, a gente chegou às 7:50. Então, já estava tudo pronto, já estava fechando praticamente a recepção, a gente deu sorte. Então, se você tiver um hotel aqui, chegue antes das 8, ou se informe na descrição do hotel, isso é muito bom. Coisa que eu percebi que as pessoas fazem muito aqui, os turistas, para economizar, é que eles não vão em restaurante. A maioria dos hotéis aqui, esse, por exemplo, tem um banheiro dentro do quarto. Mas tem muitos hotéis aqui que tem os tais dos banheiros que são compartilhados. Todas as pessoas usam os banheiros para fazer as necessidades e para tomar banho. Esse é privado. Mas também, na maioria dos hotéis, tem as cozinhas, que as pessoas vão no supermercado, compram a comida, leite, essas coisas, e vão fazendo suas comidas ali no almoço ou na janta. Almoço normalmente eles fazem na rua, porque a gente está sempre fazendo algum passeio, né? Mas à noite eles fazem aqui no hotel, como eu estive vendo agora. Amanhã a gente vai sair daqui. O nome do local onde a gente está tem algumas cataratas, algumas quedas de água muito bonita. Tem um lago em cima da montanha que a gente vai ver se é bonito. Eu vou deixar o nome da cidade aqui na descrição, que eu não sei pronunciar os nomes das cidades. Amanhã a gente vai para a última cidade e no meio do caminho tem algumas geleiras que a gente vai mostrar para vocês. Por hoje foi só. Esse vídeo foi um pouco longo, eu tive que partir em dois porque senão vai ficar muito longo. Por isso foi em dois. Compartilha esse vídeo com a vovó, com a mamãe, com o tio, com o papagaio, enfim, com todo mundo. Dê o teu joinha. Se você não é inscrito, se você caiu aqui de paraquedas e gostou, gosta de dicas de viagem, gosta de viajar, porque o que vale na vida é viajar. Se inscreve no canal e nos vemos no próximo vídeo. Obrigado por tudo, sejam felizes e até a próxima. Tchau!